Ô, Leandro, como é que faz esse negócio aí, pai? Deixa eu ver de perto aqui, ó. Ô, Leandro, o pessoal que tá assistindo Mais Rural aí vai poder ver a matéria sua sobre o café aí, né, cara? A gente pode tomar esse café aí? Vocês gostaram do cappuccino, meninas? Ó, todos esses bastidores no Mais Rural da próxima semana. Fique ligado aí, esse vídeo já vai pro programa pra galera prestar atenção, hein?